Tão pronto, capitão? Ou quase? Catarina. Mudar. Ó, galera, bom dia. Tamo aí. São Paulo, hein? Frenético, trânsito louco. Nós estamos chegando aqui na Bines para fazer uma pescaria de traíra hoje. Tô sem voz, a feira tá rolando, já conversamos com um monte de gente, mas não dá para aguentar aquela loucura, não. Quem gosta de pescar quer estar na água. Então hoje a gente veio com o Anderson da Camalesma, a gente começar a fazer uma pescaria de traíra de fundo hoje. Soft, vamos brincar com as traíras, saidinha de inverno, agora é a hora delas. Vamos lá? Galera, de cara, o Anderson já botou nós no pontinho, garantido de traíra, diz ele, né? Pra apresentar pra vocês, esse aqui é o Anderson Camalesma, novo apoiador do canal. Então, já mostrei pra vocês aí no Instagram, já comentei alguma coisa, e agora oficialmente a gente vai fazer uma pescaria junto pra unir mais ainda, se conhecer pessoalmente, né? Eu tô aqui na feira em São Paulo, também tá participando, então a gente vai aproveitar esse momento pra pescar junto, conhecer um pouco um ao outro. O Matheus tá aí da Tralha Box também, tá fazendo a filmagem pra gente. Então a ideia hoje é pescar a traíra, conversar, trocar ideia, trocar informações sobre o material, sobre as iscas, pra eu adquirir mais conhecimento pra poder passar pra vocês, pra principalmente a pesca de traíra, que é o foco da isca soft, que a gente mostra aqui no canal. Então hoje a gente está aqui na represa Billings, São Paulo. Como eu falei, eu estou participando da Trade Show e a gente tirou esse dia para vir aqui para pescar e mostrar para vocês. Obrigado, Anderson, primeiramente. Vamos fazer uma pescaria boa aí. Eu que agradeço a vinda de você para cá, né? Conhecer um pouquinho da represa, uma represa que eu até comentei com você, uma represa praticamente poluída em São Paulo, que as pessoas não davam muito valor, e hoje a gente está fazendo grandes pescarias aqui, mostrando para o pessoal a pesca esportiva, né? Então é um prazer mostrar um pouquinho da represa hoje para você, um pouquinho da isca, pescaria de fundo e inverno, vai ser bem bacana. Galera, então essa pescaria aqui, o intuito dela, vocês me pedem muito no canal, que é montagens para fundo e pescaria de fundo com isca soft. Então nada mais do que o cara que desenvolveu durante anos o material, conhece muito dessa pescaria, para passar a informação para mim também, porque eu aqui eu tô aprendendo e vou aprender muito com eles. Beleza, galera? Vamos pescar. Vamos lá, vamos dar-lhe, que o tempo tá passando e a traíra tá querendo comer. Valeu. Vamos lá. Pegou? Peguei. Ó, garoto, primeiro peixinho do dia. Aê, galera. Eu mudei de cor. Coloquei a Black Blue. Fiz a troca da cor. Tava com uma cor escura também, mas um pouco mais marrom. Eu particularmente gosto bastante de cores escuras para atrair, e deu resultado na Black Blue aqui. Vamos tirar ela. Trairinha pequena, mas a sensibilidade é bem importante. Eu senti ela botar a isca na boca, esperei um pouquinho, deixei ela carregar, aí não deu outra. Aí, ó, pequenininha, mas atrair a diversão sempre. Olha só. Cara, pra mim é um dos peixes mais lindos que tem. Olha a coloração desse bicho, cara. Black Blue. Tô utilizando um sistema com o Bullet, né? Também da Camalesma. E aqui eu utilizo um Stopper. Então é o Leader, né? Coloco uma miçanga. Coloco o Bullet. Aqui eu tô usando 10 gramas. E um Stopper. Aí eu posso ter tanto Texas Rig, se eu quiser eu posso deixar solto aqui para poder trabalhar um pouco mais. Beleza, montagenzinha tranquila, fácil. Anzol aqui não tem lastro, né? Anzol offset. Tá aí, ó. Pequenininha, mas é o primeiro peixe do dia.
Vamos lá, vamos fazer a soltura dela aqui já. Deixar ela pra vida aí. Olha aí, ó. Meu primeiro peixe em São Paulo? É, teoricamente sim. E na Billings. Vai lá. Oi. Valeu, galera. Vamos lá, atrás de mais. Bom, galera, vou fazer a substituição aqui. Vou usar uma outra cor. Vou mostrar pra vocês aqui como é que faz a escada no anzol. Tô usando um 5/0 offset. Você tem a fenda aqui da isca na parte de cima, que vai acomodar o anzol. A fisga, né? Aqui, ó, na cabeça da isca, você vai colocar de frente aqui. Vai passar. Quando passar a fisga aqui, você pode começar a virar. Traz pra cima. Gira na cabeça do anzol aqui na parte offset. E fisga aqui no final, mais ou menos na medida para dar a saída do anzol. E a isca ficar reta, tá, pessoal? Importante. Que daí ela fica anti-enrosco. Aí, ó. Assim ela tá acomodada. Quando a isca é nova, Crazy Move, você destaca aqui embaixo. Primeiro abre as perninhas dela. Você pode, para deixar a isca um pouco mais leve, para ela trabalhar melhor as pernas, você pode até destacar essas duas perninhas aqui de baixo. Ela fica assim. Beleza, galera? Tá aí. Assim a forma correta de iscar a Crazy Move Camalesma. Você queria... Eu falei que eu ia pegar essa traíra, cara. Viu quantos arremessos eu dei ali? Dei mais de 20 arremessos, cara, até ela bater. É, gurizada, o dia tá difícil. Insistência. Saiu mais uma aí na Crazy Move. Dica do Anderson falou aqui, ó. Os bichinhos gostam da branca. Pra comprovar, eu já peguei na branca e já peguei na preta, né? Mais uma vez a Crazy Move deu resultado aí. Já tinha arremessado ali. Calma aqui. Ela tinha batido já uma vez, insisti mais algumas vezes até ela bater novamente. A gente já perdeu algumas batidas hoje, mas o peixe tá bem manhoso. Mas tá aí, ó. Na cor branca. Elas estão saudáveis, estão comendo bem, dá pra ver. Mas só bateu pequeno até agora. A gente perdeu algumas ações, a gente acha que era de peixe maior. Vamos insistir aí até tirar um peixe grande pra mostrar pra vocês. Tá aí, ó. E aqui, galera, ó, tirou o anzol. Só colocar a isca no lugar. Tá aí, prontinha pra próxima. Beleza? Aí, ó. Vamos mandar lá pra vida aí. A soltura dela. Ela crescer aí. Dá alegria pra mais gente aqui na Linas. Já tá recuperada pelo jeito. Vamos lá. Karma, fi. Sim. Aê. Foi. Vamos lá? Vamos atrás de mais. Valeu, Anderson. Obrigado. A dica foi boa. Vamos lá. É pequenininha. Parecia maior. É, foi mais o barulho mesmo. Mas é adrenalina, fi. Aqui nós trabalhamos com adrenalina. Ela se emociona, não tem problema não. Aí, ó. É biquititita também. Mas a dentada foi bonita, ah, rapaz. Aí, ó. Vamos mostrar o contrário aqui, Matheus. Olha isso. Cara, e olha só, aquela hora que ela mordeu, ó, que eu forcei ela pra tirar, ela entrou num toco, ó. Toco. É a Crazy Move, ó. Osso. Uma trairinha. Fazer umas fotinhas e vamos soltar o peixe. Solta. Aqui, ó. Foi embora. Vou mostrar um detalhe aqui, Matheus. Ó, a isca. Dá pra vocês verem que a isca tá bem detonada aqui onde ela mordeu, né? Mas, ó, ela tá pronta pra mais uma, tá? Então é só você acomodar ela aqui de novo. Ajeitar no anzol, ó. Bora. Crazy Move. Valeu. Opa. Pau. Agora é. Agora é. Aê, moço. Jesus perdoa, calma. Vamos, trairinha. Galera, agora ficou bom, ó. Tá acalmando o vento.
tá ficando mais tranquilo. O peixe começou a comer. Agora começou a ficar divertido. Foi só a gente fazer o churrasco, né, Anderson? Churrasco. Começamos o churrasco. Os peixes também estão afim de comer, pelo jeito. Bem legal, cara. E a branquinha dando resultado. Dando resultado, realmente. De manhã tava bem estranho mesmo. O peixe tava muito manhoso. A gente teve alguns ataques, mas tudo na ponta da isca. Ou ela batia e não grudava. Aqui ela deu um toque. Eu esperei um pouquinho, ela confirmou e eu consegui dar a fisgada. Ainda estamos com traíra pequena, mas não tem problema. Vale a pena aí, ó. A dica que soltou. O Felipe deu, porque ele falou que nossa represa parece muito com uma represa Vossoroca, que você falou? Vossoroca, em Curitiba, São José dos Pinhais. Baixa, então, Anderson, vamos tentar um pouco mais no meio, um pouco mais fundo, aí paramos num pontinho aqui, ó, pra tentar no fundo mesmo e tá dando resultado. Então, valeu a dica dele também. É, foi uma ideia de trazer, né? Como a gente pesca lá quando a represa está muito baixa. E deu, tá dando certo aqui também. Que legal mostrar, ó. Essa isca aqui eu já peguei dois ou três, teve algumas ações. Ela acaba tendo alguns cortes, é normal. Como qualquer isca soft que pega traíra, ó. Porém tá aqui, ó. Tá inteira. Importante que se ela não quebrar a cabeça, não rasgar a cabeça, você consegue usar legal. O corpo dela tem um volume bom de material, evita que rasgue fácil aqui onde fica o anzol e na cabeça também. Tá aí, dá pra pegar mais uma traíra. Vamos lá. Tô usando material aqui, pessoal. Esse tipo de pescaria é legal utilizar pelo menos uma 17 libras. 6.0, 6.3, 6.6. No caso aqui eu tô usando, eu não trouxe vara, o Anderson tá me... O Anderson tá me emprestando vara porque não quis trazer na feira por causa do avião e tudo mais. Tô usando uma vara Pulse aqui da Redai, nunca tinha usado esse material. Realmente um material diferenciado, muito bom. E no caso aqui é uma 20 libras de 6 pés. Uma vara bem bacana para esse tipo de pescaria onde tem bastante toco, pauleira. Não pelo peso do peixe, e sim pela ação da vara por ser rápida. E pela condição de poder tirar o peixe, às vezes, de uma pauleira ou de vegetação de mato. Vamos lá. Garoto. Eu falei que eu ia pegar. No churrasco aqui, você me deu um susto. Desculpa atrapalhar teu almoço. Rapaz. Desculpa, Anderson, atrapalhar teu almoço aqui, mas eu tive que... Tem digestão. Chegou a engasgar o menino, rapaz. Também com esse canhão dessa pulse aqui é um tapa, né? Aí, galera, mais uma. Achamos o berçário também, né? No meio delas vai ter maior. Ah, com certeza. Aqui, ó. Com a mesma isca. Ai, vamos mandar pra vida já. Ai, filho. Bateu igual gente grande, cara. Incrível, né? Deu o horáriozinho, agora começou a comer de verdade, mano. Começou a comer. Tivemos mais de 10 ações aí, cara. Rápido. E aí, gurizada. Ah, o Anderson falou do lado daquele cepo lá. Tem um dono. Não deu outro aí, ó. Olha as costas, a cor dessa traíra aqui, ó. Como é que pode, né? A traíra é... Bom, o tucunaré também tem bastante variação entre um e outro, mas olha só como ela é mais escura. Provavelmente ela tem alguma estrutura lá que ela fica embaixo. Mimetismo. Olha aí, ó. Que linda, cara, que linda. Eu admiro demais esse peixe. Eu gosto muito. A coloração dele é uma coisa que me... Deixa pirado, mano. Olha só. Olha que legal. Essa parte aqui, ó. Verde, marrom, preto. É muito bonito. Fazia um tempo, né? Que o pessoal tava pedindo aí no canal a pesca de traíra. Fazia um tempinho que eu não conseguia. Na verdade, a temporada tá começando agora mesmo, né? Então, a gente vai começar a mostrar mais traíra aí pra vocês. Olha aí que lindo exemplar. Mandar pra vida. Vai, minha filha. Foi. Ai. Valeu, vamos lá. Vamos atrás demais. Vamos lá.
uma vermelha de 11. Que a primeira coisa que eu faço é tirar esses dois tentáculos aqui, tá? Pra deixar a isca bem, bem livre, bem solta. Aqui é a parte de baixo onde tem essa nervura. Coloca aqui o anzol até sair a fisga, ó. Esse tanto aqui, tá? Só vestir o anzol agora. Chegou aqui na voltinha dele. Você só faz a curva. O que, que eu costumo fazer aqui, ó? Quando o anzol sai aqui, ó, eu marco com a unha. É onde ele tem que sair. Então ele fica perfeito. Escondo ele um pouquinho dentro da isca. E tá aqui, ó. Crazy Move vermelha, vamos lá? Bateu e soltou, né? Putz, soltou. Ela tá pegando bem. Eu vou fazer um trabalho agora de recolhimento contínuo ali. Pra passar bem na cara dela, porque é o trabalho que a isca faz, ó. É o que a gente vai fazer. Bateu? Aí, ó, Felipe. Garoto! Boa, garota! Escapou! Bom, assim, não é, né? É bom, mas não é grande, mas é bem melhor que os outros. A batida que eu na minha foi uma batida boa. Ah, pegou por baixo. Será que fisga o garoto? A bichinha triscou é o dele, rapaz. Tu vê, ela pegou, ela errou e bateu na linha, cara. Pensei que era grande. Hã? Pensei que era grande, cara. Mas na verdade, coitada, rapaz. Vou fazer um dublê agora. Olha só a chacina que eu fiz na bicha. Eu tirei um filé dela. Uma pena, galera, acontece, mas fisguei pra ferrar bonito, mas aí, ó. Mas não tem problema não, vai pra vida, vai. Vai embora. Traíra aguenta, traíra tem recuperação boa. Vamos lá, vamos dar ali. Quando subir, a gente sabe que tem aquele ponto ali. Mesmo assim, mesmo sem você ver a vegetação, você pode jogar em cima e pode ter a chance de pegar o peixe. Normalmente a batida da traíra é uma batida seca, porém pequena, nesse tamanho principalmente de traíra. Você tem que estar esperto, tem que estar com a linha sempre esticada. Aqui com a condição de vento é um pouco mais complicado, mas você tem que estar atento. Quando ela bate, tem que fisgar. Vamos lá, vamos tirar ela aqui. Barra zero, Crazy Move de 11 centímetros. Tá aí, ó. Mais uma trairinha da Billings aí. Saudável, hein? Tô comendo bem. Vão crescer muito. Vamos lá, vamos mandar pra vida aí. Saiu de bico, hein? Valeu, vamos lá. É, garoto. Eu gosto de ver a linha esturricando. Essa foi bonito, hein? Isso aí, galera. Esse é o comportamento para treinar no inverno. E fazer um trabalhinho. Pequenos peixes. Grandes emoções.
Vem fazer um trabalho lento, tocando fundo, só levantando a isca, ela não resiste. Tá aí, ó. Deixa eu ir lá pra tu bater uma foto. Aí, ó. E hoje, cara, por incrível que pareça, só as nanicas, né, meu? Mas não tem problema. Só as pequenininhas. Nós estamos enganando alguém. Uma hora entra uma grande. E aqui o detalhe da isca que a gente falou, tá vendo? A cabeça intacta, a isca intacta. Só voltar lá aqui, ó. E continuar a pescaria. Isso que é muito importante. Porque a traíra é um peixe que não tem jeito. Pode ser qualquer isca que ela destrói. Olha como é que a isca tá. Olha aqui onde ela bateu, ó. Olha o rasgo da isca aqui, tá vendo? Olha aqui no bracinho, ó. Mas mesmo assim a isca ainda está perfeita para atrás de mais uma. Valeu! E aí, galera, finalizando o vídeo agora já de noite, porque os fominhos não pararam nada lá. Não teve jeito para parar para filmar. Finalizamos o dia, pegamos bons peixes aí. Bastante pequena, miudinha, mas foi divertido, foi bacana pra bater uma isca e brincar na soft e mostrar algumas dicas pra vocês. Então tá aqui, material camalesma, material muito bom, gostei bastante de pescar, vibração boa na água, um bom nado, durabilidade boa, conseguimos fazer, mostrar pra vocês boas dicas com o uso dela. Então é isso aí, fica esse vídeo mostrando dicas de isca soft no inverno pra vocês, beleza? Valeu, um agradecimento ao Matheus da Tralha Box, tá aí com a gente, ajudou a filmar. Também o Anderson aí, proprietário da Camaleta. Valeu, obrigado, até mais.